você quer aqui? Eu vim aqui ver o seu botão. Oh, meu Deus! Salve, rapaziada, aqui é Razu com mais um Desde o Atari, o jogo The Lego Movie. E, querida, cadê minhas calças? É a pergunta que move o mundo aí, entendeu? Cadê a minha calça? E hoje eu vou responder uma parte, uma centelha desse questionamento na fase voltando à realidade, onde vamos adquirir uma calça. A gente vai precisar do Senhor Negócios. Se você não o tem, compre. Ó, Senhor Negócios. Senão, não vai dar certo, não vai conseguir, beleza? Vamos lá pra fase. Eu vou cortar aí pro momento exato onde a gente vai encontrar a calça, entendeu? Muito bem, rapaziada. Quando eu chegar nesse ponto aqui, que é a segunda fase. A calça vai estar aqui embaixo, ó. Só que pra chegar nela, você vai precisar acionar a plataforma aqui com o Senhor Negócios. Vou dar um jeito nesses bandidos aqui. Sai, bandido. Bandidinho. Aqui os bandidinhos. Aí você vai se transformar aqui. Só quebrar esses caras aí e você já tem a sua calça. Pegou ali a calça de água. Vamos lá pra fora agora ver como é que é essa calça e o que ela faz por nós. Beleza, vamos com o Emmett aqui no armário ver a calça que a gente desbloqueou pra descobrir o que ela faz. Oh, só faltam duas, hein? Que beleza. Vou procurar aqui. É uma calça que tem gotas aqui. Calças molhadas. Olha lá, é uma calça que fica soltando água ali. É provável que ela consiga apagar algum fogo pra mim, né? É muito provável. Vou tentar, vou voltar naquela fase lá e ver se realmente eu consigo usar essa calça para apagar fogo. Aqui, tô com a calça molhada. Aí, realmente, ó, eu consigo com ela apagar o fogo. Então é bem útil essa calça, né? Principalmente nessa fase aí, voltando à realidade, que tem muito foco de incêndio para você apagar. Se você precisar refazer, usa a calça molhada, né? Que vai ser muito mais rápido. Se você ir com o bombeiro, ficar tirando... Eita, eu não choro. Ficar enchendo a parada do bombeiro aqui nessa fase. Essa calça ajuda muito, valeu? Essa foi a calça encontrada de hoje. Só faltam duas agora, então fique ligado no canal Desde o Atari, porque a qualquer momento a gente volta com a continuação dessa série fantástica, que é o jogo The Lego Movie, o jogo mais divertido do ano, hein? Falei mesmo.